E aí, galera, mais um item aí, o ar-condicionado, uma ideia, certo? Hoje o pessoal vai vir fazer a instalação aqui pra mim. Vamos ver, segundo o pessoal, ele tem esse sistema em inverter, tem a economia de pelo menos 40% de energia, beleza? Ele é bem silencioso. Esse que eu comprei aqui, ele é de 12 mil BTUs. Assim que o pessoal estiver fazendo a instalação, eu vou colocando algumas imagens aí e depois eu dou a ideia aí pro pessoal com relação à qualidade e o que eu percebi no aparelho. Beleza? Até já. Vocês viram aí um iniciozinho do pessoal fazendo a retirada do ar-condicionado da caixa, certo? Então, assim, eu quero tá ajudando aí o pessoal que tem dúvida com relação ao ar-condicionado que vai colocar em casa, que tem intenção de colocar e tá ainda na dúvida qual ar-condicionado vai utilizar em casa. No meu caso, eu precisei de um ar-condicionado para colocar no quarto, então andei fazendo algumas pesquisas e decidi comprar um de 12 mil BTUs por motivo do meu quarto ter na faixa de uns 15 metros quadrados. A casa não é de laje, então fazia bastante calor aqui, certo? Esse ar-condicionado ele tem a capacidade para fazer o serviço que eu preciso nesse ambiente, até um pouco ter um pouquinho de sobra, certo? Então, assim, eu procurei um ar-condicionado que fosse silencioso, certo? Para quarto. Então eu escolhi da marca Midea. Então ele é de 12 mil BTUs. Segundo o pessoal, eu poderia comprar um outro também, mais barato, né? Que é o sistema convencional, sistema antigo. Mas eu decidi comprar ele com sistema inverter. Segundo o pessoal, ele tem uma economia de até 40% de energia. O funcionamento dele é muito mais silencioso do que o convencional, certo? Então eu vou mostrar aqui para vocês o aparelhinho aí, ó, onde ficou, certo? Tá bem silencioso. Aí. Instalado aqui no quarto, ele está com a distância de aproximadamente 3 metros do motor principal. Isso aqui a gente ainda vai fazer um acabamentozinho aqui nessa saída, certo? Aqui está a tubulação do gás que vai lá para o motor, a mangueira da água, a fiação de ligação, tá indo tudo lá para fora. Esse ar-condicionado realmente ele é bem silencioso. Em questão de economia, a gente vai perceber agora no final do mês. Tá aqui o controle. Tá em 17. A porta aqui tá aberta.
e tá gelando muito. Eu vou mostrar para vocês aonde ficou o motor lá fora. Eu consigo ouvir que a janela aqui tá aberta, ó. Olha lá. Bem sutil o barulho. Legal, né? Então eu vou colocar as especificações do ar-condicionado aí na descrição do vídeo, tá? Quem tiver interesse de comprar esse produto, pode procurar essa marca aqui, ó. Certo? Olha aqui o manual. Beleza? E quem tiver alguma dúvida aí, pode estar mandando perguntas aí também. Eu vou colocar alguns trechos da montagem da equipe que esteve aqui em casa fazendo serviço. O pessoal é bem bacana, o pessoal tem bastante conhecimento, super cuidadosos aí com o serviço que foi prestado, questão de limpeza, organização, o pessoal tem as ferramentas, tudo apropriado, são ótimos profissionais. Vou estar colocando aí no finalzinho do vídeo o telefone, atendimento aqui em Brasília, tá? Eles quebraram um galho aí pra mim, que aqui em Brasília tá um calor muito grande. Aqui em Brasília tá um calor muito grande, né? Agora no final, próxima aí, véspera de Natal. Não sei o que é que aconteceu, normalmente é chuva aqui em Brasília, mas a gente teve esse calor aí. Então o pessoal tá super ocupado, tentei alguns contatos para poder fazer a instalação para mim. Ontem eu comprei, ontem mesmo eu já entrei em contato com o pessoal. Então é a equipe que teve aqui no local. Deixa eu mostrar aqui, ó, cartãozinho. Tá, mas eu vou estar colocando aí na descrição. E vocês podem estar entrando em contato. Ontem eu conversei com eles. O rapaz nem ia trabalhar hoje, decidiu vir aqui quebrar esse galho, que eu tô com as minhas duas filhas aqui em casa. Elas estão com bastante calor, elas estão ficando irritadas durante o dia. Não que a gente vai colocar um ar-condicionado para trincar aqui, claro que a gente não é doido, mas vai colocar uma temperatura bem bacana, que dê para elas tirar um soninho sossegado aqui em casa. Então, eles viram meu lado e decidiram abrir uma exceção e vir fazer a instalação aí para mim. Foi uma instalação rápida. Eles chegaram por volta de 9 da manhã, acho que era até mais, que eu não observei muito o horário. Terminaram antes de meio-dia, né? Mas ficou bacana, tá geladinho, tá show de bola. E é isso aí. Quem quiser pode fazer qualquer pergunta aí. Aproveita, se inscreva no canal. Tem outros vídeos aí também, de outro ar-condicionado também. Beleza? E agradeço aí a galera que tem acompanhado o canal aí. Um forte abraço e até mais.